Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o André. Então, né, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Nesse vídeo aqui, galera, trazendo esse Volvo FH540 aqui, né? A shift vai ser no procedimento. Se liga só que caminhão top, galera. Olha só os detalhes, migão. Esse conjunto ficou show de bola, hein? Você tá doido, migão? Será que rouba a cena? Lameirão aí, Luiz Carlos, vai sendo procedimento. Será que é bem detalhado? 3x3, curto, migão. O povo da manobra que acha bom, hein? 540 vai sendo procedimento, né? Aqui acelera, migão. Você tá doido, hein? Então, galera, esse mod aqui foi uma encomenda, né? Ele tá agradecendo o Johnny aí pela confiança e preferência, né? Sempre que tá precisando de mais algum mod, estou à disposição. E quem quiser tá fazendo a encomenda comigo aí, né? Só tá entrando no primeiro link da descrição. O mais rápido possível eu te respondendo, beleza? Olha essa pintura, mano. Você tá doido, hein? Não é perigoso. E os pneuzinhos aqui que vai vir no pack de rodas aí, hein? Pack de rodas V5 vai sendo por procedimento. Totalmente grátis aí pra todos. Você tá doido aí? Ficou só o Sglover, hein? Já repassar aqui o pretinho em todas as rodas aí vai ficar show de bola, amigão. Você tá doido, hein? Então, galera, vou deixar vocês aí com o vídeo de apresentação do mod, né? Espero que curtam. Ficou muito show, muito top. Mostrando todos os acessórios aí, né? Pra quem não entende, galera, o mod por encomenda, ele não tem muitos acessórios. Depende do gosto do cliente, né? Porque a gente vai certinho pra uma pessoa só. Dependendo ali das coisas que ela pedir, certo, galera? A gente já faz tudo show de bola lá. E fica só o Sglover, amigão. Você tá doido mesmo. Esse conjunto aqui ficou top demais, hein? Olha isso, mano. Apaixonei nesse conjunto, hein? E ficou muito top. Você tá doido. Então, galera, o vídeo de hoje foi esse aí. Espero que tenham curtido. Gostou? Inscreva-se aí no canal. Deixe seu like e tamo junto. É nóis. Falou. Fui. Tudo de bom. Então, galera, tô aqui na concessionária. Tá acessando aqui a concessionária de mods, certo? Já vai aparecer aqui a logozinha da Volvo. Entrando aqui a Shop Pisk Volvo FH. Já aparece ele aqui bem top. FH Special Edition. Você tá doido, migão. 540 vai ser no procedimento, hein? Galera, na opção de cabine a gente tem a teto alto, né, que é a normal aí. Chassi 6x2, 6x4, deixa a gente 6x4, a gente vai estar puxando um bitrem 3x3 curto. Então, vou colocar aqui, ó, motor 540 aqui, certo? Transmissão, vou colocar 12 mais 12 aqui. Tá top demais, hein, a shift. Você tá doido, amigão, aqui tem força demais, hein. Interiorzinho exclusivo aí, radinho PX aqui em cima. As cores funcionando todas certinho. Deixa eu ver aqui uma aqui que vai ficar bem da hora nele. Acho que esse cinza aqui, né? Senão esse é azul. Mais escuro aqui. Esse é azul da Scania, né? Tá deixando ele mesmo. Ele fica bem top. Plaquinha aqui editável, galera. Vou tá colocando qualquer coisa aqui mesmo. Aqui, só pra vocês verem como que ela funciona. Corujinha. Aqui, deixa eu tá colocando um azul. Eu acho bem massa o caminhão azul com a corujinha azul também. E ó. Adesivo de Johnny aqui no vidro, né? Aí, anteninha, certo? E a gente tem o interclima. Bem top. Luz no interior ali, né? Que é a luz clareia o painel de noite. Tô deixando aqui a azul. E a buzininha marítima, né? Esse aqui eu vou fazer diferente, não vou estar colocando buzina marítima, eu quero deixar ele mais original um pouquinho. Escapamento aqui eu tô deixando o original. Tanque, deixando esse quadrado aqui, como eu disse, mais original. Só o foguinho ali na lateral, que tem a placa editável também. E tá deixando aqui o paralama preto. Positivo, galera. Tá colocando as rodas aqui agora. E taca ali pau nele, hein? E os pneus em novo já, né? Que já vai sair no V5 do nosso pack de rodas. Olha só que bacana, galera. Esse aqui é top demais, hein? Tem ele na opção aqui com pretinho, né? E sim, pretinho aí, ó. Deixando ele com pretinho, né?
Cadê aqui na Ipão? Vai colocando o auxiliar ali na tração, não dá não, hein? Tomada, cadê o Volvo? Colocou ali. E aqui também, colocar o timozinho da Volvo aí, ó. Show de bola, hein, galera? Aqui ficou top. Você tá doido? Liga só que bacana, hein? Tô confirmando aqui o pedido. Aí, ó. Já tá adquirido, hein? Vou tá entrando aqui também agora na gerente de reboque. Tá mostrando pra vocês. O Bitrem eu já comprei. Não tinha muito o que fazer nele. Era só trocar as rodas mesmo, né? Bem top aí, ó. Fazer um conjuntão bem show de bola, hein? Também tem placa editável nos dois ali. É só o Slover, hein? Você tá doido aí, ó. Você tá doido, amigão. Aqui é top demais, hein? Será que tem alumínio? Aí eu dou valor, acho massa, hein? Confirmar aqui. E bora lá pra dentro do jogo pra mostrar pra vocês como ficou, hein?